Fala galera do Missalva, tudo bem? Vim aqui então para apresentar o nosso curso de matemática para ENEM e vestibulares. Então para ti, que tem dificuldade com números e quer aprender desde o começo, né, para se sentir bem seguro na hora de fazer a prova, esse curso aí é exatamente para ti. Como é que vai funcionar? A gente vai estudar, praticar e tirar as dúvidas. O nosso estudo ele vai acontecer através das aulas de matemática do extensivo 2017. Então tu vai ter acesso a todos os módulos do extensivo 2017 e mais aulas especiais que são aulas lá do comecinho da matéria de matemática para tu não perder nenhum passo das bases para depois conseguir avançar sem problemas. A gente vai praticar utilizando exercícios resolvidos, então a gente vai ter muitos exercícios resolvidos ali para tirar a dúvida na hora que está resolvendo, e uma apostila especial com mais de 400 exercícios resolvidos e classificados com ordem de dificuldade. Então, olha que maravilha! E na hora de tirar dúvidas, a gente vai ter monitorias ao vivo semanais, onde tu pode postar as tuas perguntas e o professor vai responder na hora e o nosso tira dúvidas, que é um espaço também para tu mandar as tuas dúvidas e interagir com os colegas. E além disso, a gente tem quatro encontros de orientação, onde a equipe do Me Salva vai te ajudar a perder o medo dessa matéria aí tão amada e odiada que é a matemática. Curtiu? Então, acessa lá planuenem.mesalva.com/barra cursos por matéria para saber mais e ficar bem ligado nesse nosso curso. Beleza? Espero que vocês tenham curtido. Um grande abraço e até a próxima!